I'm sat alone in a boggy marsh, totally motionless except for her heart. Mud flowed up into Lump's pajamas. She totally confused all the passing piranhas. She's Lump, she's in my head. She's Lump, she might be dead. Lump lingered last in line for brains, and the one she got was sort of rotten and insane. Small things so sad that birds could land. Is Lump fast asleep or rocking out with the band? She's Lump, she's in my head. She's Lump, she might be dead. Lump was limp and lonely and needed a shove. Lump slipped on a kiss and tumbled into love. She spent her 20s between the sheets, and life limped along at subsonic speeds. She's Lump, she's in my head. She's Lump, she might be dead. Is this lump out of my head? I think so. Is this lump out of my head? I think so. Yeah. Woo. Is this lump out of my head? I think so. Is this lump out of my head? Dá umas espalhadas neles, entendeu? Got tissue that I wish you saw. Sock half a minute to know it all. Close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I'll share this lonely view. With the birds I'll share this lonely view. Push me up against the wall. Young tough girl in a push-up bra. Falling all over myself to lift your heart in case you're held. 'Cause with the birds that share this lonely view. With the birds that share this lonely view. With the birds that share this lonely view. Blood loss in a bathroom stall. A southern girl with a scarlet draw. A wave goodbye to Ma and Pa, 'cause with the birds will share. With the birds will share this lonely view. With the birds will share this lonely view. Soft spoken with broken jaws. Step outside but not to brawl. And autumn sweet wind, call the fall. I'll make it to the moon, never have to crawl in. With the birds that share this lonely view. With the birds that share this primeira travessa, né? lonely view. Tá certo. With the birds that share this lonely view. Sky tissue that I wish you saw. Sock cap, Mr. Know It All. Close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I'll share this lonely view. With the birds I'll share this lonely view. With the birds I'll share this lonely view.
Focou, tem outro lado agora. Não foi levantamento, né? Foi levantamento. Vamos levar pra lá. Cara, eu vou uma rajada em pé. Não precisa escolher lá. Então virei pra baixo de tira. Só essa árvore aqui, não sei se... Vem aqui pra baixo aqui também. Trazer ele aí pra baixo? É, aqui ó. Baixo na frente, né? Essa ali pra sair. A antena da Bagdá ficou assim também, cara? Correto ali? Não, foi um pouquinho mais forte. Foi só Bagdá que eu vi? Não, a Bagdá da Ingênio. Da invasão lá depois. É de pano tá bravo, hein? Cala a boca, Celso. Sai um pouco. Aí de lá fica certinho pra pegar o meio dos dois poucos. Simula. Não tem jeito, não sai. Diferença, vai embora. Ah, é, não tem jeito nenhum. Já deu 2 metros. Fechou 2 metros. Pode deixar pra dar. Eu queria deixar. Falta só 15. Vou deixar pra lá, fechar. É o lado mais baixo do campo, né? E aí, o que vai? Agora como a adrenalina aumenta, né? É, melhor o bico pra lá. Beleza? Bico pra lá, vai assim. Já filmei isso aí. Valeu. Deixa aqui do gol. Vem vendo. Um pouquinho? Um pouquinho, doido. Ô, Céu, não foi no plástico não, Céu. Pega aquele plástico quadradão, filho. Vou aqui na boca. Ô, Binho, Pega o plástico grandão. Calma aí, não tem que pegar o plástico grande aqui. é melhor pra trás não, o outro plástico? Não, melhor aqui. E vira a boca. Ô, tá bravo. Deixa aqui perto. Sossô. Trazer a boca. Ô, plástico grandão. Fizeram no Corinthians. Já trocou o canal? Tem lugar, hein?
Moleque, lá do outro lado. Vai. Do lado de lá, né? Vai lá, Rodrigo. Grande, Rodrigo, o que é? Do largo mesmo, vai do largo. Não dá na hora de... Quando você tá por dela, claro. Eu peço pra cá também. Aí também tem? Tem outro aqui, aquele bico aqui. Um pouco aí, ó, tô no chão o balão, um pouco pra trás. Da hora, hein? Acho que a já é boa, Cuidado, 17. de boa aí? Fogo na boca. Peraí. Já tampou já. Suave aí, tampou aquele lá? Tampou que tava aí? Já era aí? Fogo! Oi? Resolveu aí? Dá pra segurar, ó. Só o balão, só o balão. Aí, a foto aí, Edinaldo. A foto pra ele. Onde que ele vai? A foto que ele vai. Eliseu, Bituca! Eliseu, Vila Rica! Não, os que é bico, funciona.
Bruno Gênio, chupa Gênio. Chupa equipe Pu. Agrio, cadê o Cio, monstro, Kaká? Caramba, meu, cadê o povo, meu? Pô, Brunão, hein? Provoca os caras e depois os caras ficam bravos aí com você. Ah, mas merece, né, meu? Merece um. Bruno, deixa o telefone ligado não, viu? Acabar a bateria logo essa hora. Velho Iso, fica dormindo, tá vendo? Te liguei. Tá registrado, tá registrado. Chupa morcego. Ixi Maria, o finado morcego. Uhul, chupa equipe Pu. Aí, Bozo, você voltou de viagem, ó. Tome, calça riada pra você, tá? Bobão, fica aí. Fica voltando de viagem, não liga pra ninguém. Ó. Toma mais um calça riada, só pra você ficar esperto. Já chegaram, né? Aí, ó, Luiz Pixinguinha, cara de cavalo aí, ó. Perdeu, ó. Tomou uma bonde, ó. Falei que ia mandar recado pra você, ó. Você fica dormindo aí, ó. Fica correndo atrás de chinesinho mal, dá nisso aí.
Coloca a foto no meio dos dois pouquinhos, mano. Olha aí. Vai ligar. Vai correr lá embaixo dele? Eu ia ficar lá atrás, mas não vou não. Perdi, eu fico corretão.
pra cima da gente. Pô. Tinha que ter neblina justamente aqui.
tudo aberto em volta, pega a neblina aqui.